Uma serpente foi capturada. Depois. É, você tá olhando esbugalhada aí? Depois tentou atacar duas crianças na cidade de Bom Jesus do Galho. Você conhece lá? O animal estava escondido entre a parede e o muro do quintal da casa da família. Olha lá o tamanho, Lamonier! Não houve registro de feridos. De acordo com o corpo de bombeiros, as crianças estavam assustadas quando as equipes chegaram no local. Elas correram em direção ao pai para avisar sobre a serpente. Aí, para capturar o animal, os militares tiveram que quebrar um pedaço do muro. Após os trabalhos, a serpente foi solta em uma mata... É, tá escrito que foi solta numa mata distante do perímetro urbano. É Bom Jesus do Galho. Tá longe. Foi solta onde? Não. É porque eu fico curioso quando fala assim. Ela foi solta no lugar... É, habitar, escreve no habitat natural. Fala, onde é que é esse habitat natural? Que eu quero passar longe dele. Que serpente é essa aí, hein? Vocês que são especialistas aí, o Jarão que entende pra caramba aí, ó. Olha lá. Que bicho esquisito é esse, hein? Olha, desse, com essa roupa aí, eu nunca vi esse bicho, não, ué. Um negócio brilhoso, olha lá. Que serpente é essa aí? Pesquisa aí, equipe, me fala. Olha. É, o bombeiro quando pega lá, fala assim, é uma serpente. Talvez não conheça a espécie, não coloca na ocorrência, né? Nós estamos falando, rapaz, você está dentro de casa, aparece um trem desse. Mas sabe que tem muito a ver com essas cheias dos córregos, dos rios, dos vilarejos? Aí a água traz isso tudo junto. É curioso, né? Quando sobe o rio, podia trazer peixe, né? Pra casa da gente, já pensou? A pessoa chega lá, assim, tem quatro peixes na casa. Ah, pai, frita pra nós. Não, tem uma serpente. Tô fora? Sai fora. É, Bom Jesus do Galho, você gosta de ir lá, Lamonier, tá lascado.